Boto energia na mente, procuro a concentração. Onde que tá meu bilhete? Vasculho o bolso com a mão. E um turbilhão de lembrança nessa fração de segundo empurra meu pensamento pra outro dia. Minha avó fritando um bife, meu tio pescou lambari. A prima estuda sanfona, os mano lendo gibi. E eu carregando sonhos, possível realizar também. Não tô preocupado se é Deus quem vai comandar. Ah, eu tô no lugar, meu bolo já tá saindo. Por um momento eu esqueci, pra onde que eu tava indo. Ah, eu tô no lugar, meu bolo já tá saindo. Por um momento eu esqueci, pra onde que eu tava indo. Podia ser presidente, para o Brasil defender, trabalho, farra e justiça, assim é que eu ia fazer. Ou então morar na França e ter pinta de galã, beijar Brigitte Bardot, beber fruto de montanha. Um astronauta famoso, viver no mundo da lua. Problema eu morrer de medo até pra cruzar a rua. Jogador de futebol, alguém já teve essa ideia? Vou tentar cuspir a distância numa equipe da Coreia. Padre até que era bom, e todo dia na missa, beber vinho e comer pão. Ou dirigir caminhão, uma carreta gigante, um amor em cada posto pra contentar o moçante. Já sei, eu vou pra São Paulo, eu tenho essa ideia fixa. Ter carro, terno, escritório, ficar rico e comer pizza. Ter estresse e muita pressa.